Just hold me tight and tell me you miss me while I'm alone and blue as can be. Dream a little dream of me. Bem, amigos, estamos aqui no Oftalmo Music em São Paulo. Foi homenageado, citado pelo Marcelo, realmente no momento de homenagem, onde o senhor completou 80 anos de vida, passa um filme, é um retrospecto que realmente vem à tona nesse momento. Obrigado primeiro pela entrevista aqui no Direito de Cidadania. Bem, verdade, são 80 anos de idade, mas passaram muito rápido. Eu me lembro quando me formei, quando eu comecei a fazer estágio de oftalmologia na Santa Casa, fui para o Hospital das Clínicas, e lá eu comecei uma tarefa longa de tratar pacientes com retina, retinopatia diabética, pacientes com descolamento de retina, e tornou-se uma história que pouco a gente parou de trabalhar. Trabalhamos ininterruptamente todos esses 56 anos e nos deu uma alegria muito grande. E muitos colegas vieram trabalhar conosco, também se desenvolver nessa arte, nesse conhecimento da cirúrgica da retina. E hoje nós somos uma instituição que tem 60 médicos, 120 funcionários, e nós temos um atendimento contínuo de 500 a 600 pacientes dia. E representamos um serviço importante hoje para a população. Pessoal, mudou muito a medicina daquele tempo que o senhor formou para hoje? O que o senhor pode dar de ponto positivo e negativo, comparando o passado com o presente? Não, nesses 50 anos evoluiu muito a parte da alta tecnologia, de medicamentos, moléculas, e melhorou muito o acesso também dos pacientes ao sistema de saúde. Infelizmente, nem todos conseguem ainda, a saúde brasileira ainda não chegou no ponto certo de atendimento à população de baixa renda. Mas ela está caminhando, há uma conscientização maior, há uma melhora da tecnologia, uma melhora do acesso, de uma forma que está evoluindo, está melhorando. Doutor Suel, parabéns, aí o senhor merece, citado pelo Marcelo, são médicos jovens que respeitam aqueles mais experientes como o senhor, um jovem ainda. Uma honra entrevistá-lo e vida longa pelo aniversário passado. O senhor chega a mais de 100 anos, se Deus quiser, ele há de querer. Parabéns. Se Deus quiser, me dá mais uns 15, 20 anos, tá ótimo. Beleza, eu agradeço. Obrigado. Bem, amigos, estamos de volta, mas o programa de hoje vai chegando ao seu final. Antes, eu gostaria de contar uma história para vocês, que eu acho bastante interessante. É a história de um súdito que foi condenado à forca e ele não tinha o que fazer. Então, ele pleiteou que ele pudesse viver mais 2 anos em troca de fazer um cavalo branco voar. O rei chegou para ele, meio desconfiado, e falou: olha, nunca vi cavalo branco voar, mas eu herdei isso do meu avô, eu consigo fazer o cavalo branco voar. Então o rei trouxe um cavalo branco e concedeu para ele 2 anos para que ele pudesse fazer o cavalo voar. Chegando em casa, a família, obviamente preocupada, falou: você está louco? Como é que nós vamos fazer um cavalo branco voar? E ele falou: ninguém nunca fez, o que não impede de eu tentar e conseguir. Depois, o rei já está velho, ele pode morrer antes dos 2 anos. O cavalo também pode morrer, ele vai ter que me trazer outro cavalo e eu ganho mais tempo. Também tem revoluções, tem golpe de Estado. Portanto, meus familiares, eu ganho mais 2 anos para fazer o que eu quiser e poder viver. Então, acho que esse é o diferencial realmente das pessoas que pensam que o tempo é imprescindível, é importante. Se você tiver 1 minuto, se você tiver 10 minutos, se você tiver 2 anos, a gente nunca sabe o tempo que a gente vai ter de vida. Por isso, é importante que você viva cada minuto, cada momento, você faça da sua vida uma felicidade sempre presente e que saiba ajudar o próximo,
talvez, deixar um pouco o videogame de lado, hoje em dia até doença, deixar o Facebook um pouco de lado, e um telefonema, uma visita a uma pessoa amiga, às vezes é melhor do que uma forma eletrônica de conversa. Porque isso não substitui aquele carinho, aquele amor, aquele contato dos seres humanos. Foi para isso que nós fomos criados. Se fosse para ser criado com um notebook e um Facebook, a gente nascia com eles acoplados. Então esse é o meu desejo e minha mensagem de hoje, Direito à Cidadania. O programa de hoje vai ficando até o final. Espero que tenham gostado. Temos mais um encontro semana que vem, nossas reprises e também a você que perdeu na internet. O programa de hoje vai ficando por aqui. Mas você já sabe, é um programa que é feito assim, para vocês, com carinho e sem juridiquês. Até o próximo programa.